aqui andando pelo Skansen, pelo Museu a Céu Aberto, a gente teve uma surpresa. Não é o nosso cri-cri, é feito de amêndoa, mas é bem parecido. Dá pra matar a saudade. Agora a gente tá indo no mercado, a gente acabou... Dá pra não morrer aqui atravessando. A gente tá indo no mercado, a gente acabou de voltar da Ilha dos Museus, que é onde a gente foi no Museu a Céu Aberto, a gente foi no Vasa, no Museu do Barco Vasa. E nós vamos no mercado pra ver o que, que eles têm de diferente aqui, pra mostrar pra vocês. No hostel e a gente vai provar agora um pouco das coisas que a gente comprou, tá? A primeira vai ser o Gravlax. É um salmão que ele foi curado durante dias em sal, açúcar e endro. E é pra ele ter uma consistência diferente depois de ser curado. Assim, ele vem nessa embalagemzinha. Eles comem geralmente isso aqui com batata cozida. E um molho que é feito de mostarda e endro também. Eu queria provar ele sozinho pra ver o gosto que ele tem. Ele é bem salgado. Bem salgado. E... no fundinho, tu sente um gosto de defumado. Tu vê que é ele passou por algum processo. Mas não chega a ser um gosto de fumaça. O gosto doce do açúcar eu não consegui sentir quase. E o endro é bem leve. Bem leve mesmo. Gostoso. Outra coisa que eu queria mostrar pra vocês, na verdade são dois alimentos em um, eles são geralmente comidos juntos. O primeiro é um pão de centeio, que é um pão muito típico daqui, porque ele é fácil de ser guardado, ele é fácil de fazer, e ele é um pão duro, parece uma bolacha. Eles comem muito sanduíche aberto, aqui é muito difícil tu ver um sanduíche fechado, duas fatias de pão, como é normal sanduíche para nós. E esse pão aqui, ele geralmente é a base de muitos sanduíches. Vou provar ele sozinho. Eu gosto de bolacha com sal. Isso aqui, eu tava com medo de abrir. Isso aqui se chama pickled seal. E é peixe em conserva. Ele fica dias nesse processo. Esse aqui eu comprei no mercado, é a marca mais famosa que tem daqui. E esse aqui é com tipo um sour cream, é um cremezinho azedo com uma cebolinha. Então eu vou provar primeiro ele sozinho e depois eu vou fazer uma torradinha. Ele diz que o cheiro é ruim. Não vou dizer que é bom, mas não me assustou. É um sabor único. O que eu vou dizer? Eu não achei ruim, horrível, porque eu amo peixe. Tudo que é feito de peixe, tudo que vem de peixe, é feito de peixe, eu sou apaixonada. Então eu não achei um sabor horrível, mas é muito forte. É bem forte. O gosto vinagrado, né, de tudo que é feito em conserva, é um sabor que ele inunda a tua boca, assim. Então tem como passar desapercebido e é o tipo de coisa que eu acho que faz um alimento ser típico de uma culinária e as pessoas amam ou odeiam. Agora eu vou comer ele no pão, como eles fazem.
pouquinho mais de creme. Isso faz alguma diferença se fica um pouco mais leve. Faz mais sentido. O pão, ele deixa mais leve o gosto do arenque. Vou fazer mais uma torradinha. Torradinha geralmente fica assim, ó. Então, eu sou mais nova adepta do arenque em conserva. A gente está aqui na frente do Mercado Público de Estocolmo. É o mais famoso e o mais antigo. As barraquinhas passaram de geração para gerações e hoje em dia dá para encontrar ali dentro todos os tipos de peixes, carnes de caça, queijos, pães, doces, etc. Nós vamos entrar ali dentro, mostrar para vocês e também provar algumas coisas. A gente foi numa das barraquinhas mais famosas daqui, chamada Melanders. E a gente comprou um prato bem típico chamado Iskander, Toast Iskander, que seria torrada Iskander. Esse prato aqui, ele é feito de maionese, mostarda de Dijon e endro. Eles colocam endro e tudo aqui. E esse prato geralmente é comido como entrada. Quando se faz refeições mais elaboradas e tal. Provar. Os camarões, eles são pequenininhos, mas eles são bem firmes, assim, dá pra ver que eles são bem frescos. Dá pra sentir bastante o gosto da mostarda, tem o gostinho no fundo e o gosto do endro. Eu não sou muito fã de endro, mas realmente aqui ele deu um toquezinho especial, eles não botam muito, então fica bem balanceado assim, o gosto da mostarda com o gosto do endro e o gosto da maionese formam uma combinação muito agradável ao paladar, muito gostoso, vale a pena, não é barato, mas o que é barato aqui, né?